O Pilates é uma técnica que trabalha corpo e mente. E a gente vem ao Physiolife para mostrar tudo isso para você e ainda demonstrar um aparelho super novo dentro do setor. E eu estou aqui com a Fernanda, do Physiolife, para falar sobre o Pilates e seus benefícios. A Fernanda tem uma experiência que vai aí para mais de 10 anos, né, Fernanda? E com uma experiência incrível dentro do Pilates. Me fala um pouco sobre essa modalidade. Então, o Pilates ele é uma atividade física, né, que trabalha muito fortalecimento, alongamento e postura. E o Pilates ele é uma atividade diferenciada de academia e das outras atividades. Por quê? Porque ele trabalha um exercício muito com qualidade. Então, o que a gente prioriza é um exercício bem feito, usando a musculatura profunda, usando a musculatura correta, sempre estável, para não machucar a coluna. Geralmente, os nossos alunos vêm com indicação médica, que geralmente tem uma hérnia de disco, uma artrose, alguma coisa assim. Então, é muito estabilizado, muito bem orientado. E, assim, os benefícios dele, né? A gente trabalha muito a postura, o fortalecimento, o alongamento e junto com isso a respiração. Então ele é bem completo. Muita respiração. Muita respiração. E com isso a concentração também, né? Em tempos de tanto estresse. Isso. O que o Pilates, né, o Joseph Pilates, que é o mentor, né, o que criou o Pilates, ele sempre falava que ele queria um exercício equilibrado. Então, por isso que aqui a gente consegue trabalhar um fortalecimento, o alongamento e tudo numa postura correta. Então, a gente vai trabalhando os desequilíbrios musculares, né, o alinhamento. Então, por isso que ele é bem indicado para todas as idades. Eu tenho aluno desde 10 anos de idade até 90. Então, assim, o aluno tendo consciência, tendo já uma consciência corporal legal, já todo mundo consegue fazer. E todas as patologias também, né, que hoje em dia... Dor na coluna, por exemplo, a lombalgia, que a gente fala, é 85% quase da população tem. Então, ele é muito indicado para quem tem essas dores e cervical e as dores todas articulares, né? Porque ele trabalha muito estabilizado, então não corre risco de machucar, igual outras atividades. E ele é um trabalho individualizado, não é? Isso, ele é um trabalho bem individualizado por isso, né? Porque como ele é um exercício que tem que ser feito com muita qualidade, ele precisa de orientação. Então, isso eu vejo que a gente está perdendo um pouco no Pilates. Eu vejo, assim, algumas pessoas fazendo o exercício muito rápido, mais fitness hoje em dia do que com qualidade. Então, aqui a gente sempre prioriza fazer um exercício bem feito, bem orientado, para que o aluno consiga um bom resultado e, assim, quase 100% de quem faz consegue se sentir muito bem. A Physiolife está no mercado há 9 anos e é a primeira a trabalhar com aparelho Hermet em Londrina. Ele é uma plataforma instável, ela fica suspensa no ar e com molas, ela trabalha, tem bastante molas, então tudo que você faz no solo ou nos aparelhos, você consegue fazer nele, mas com uma estabilidade a mais. Isso trabalhando muito o equilíbrio. Isso que faz é trabalhar bem mais o equilíbrio muscular, né? As propriocepções, que quando a gente tem lesão, a gente trabalha muito musculatura profunda. Então, isso ele intensifica muito mais o trabalho. Eu falo que ele é um aparelho que você não consegue roubar. Então, assim, se você roubar, ele mexe. Então, ele faz ele com muita precisão, assim... Ele usa musculatura bem precisa mesmo. E quando você fala em musculatura profunda, eu acho que isso é muito importante, né? Porque faz o fortalecimento de dentro para fora. Então, a musculatura profunda, o que ela é? A base do corpo, né? Então, o que a gente trabalha é toda a musculatura que sustenta a articulação, colunas, tendão. Então, essa musculatura é bem importante. O Pilates é um dos poucos exercícios que trabalha essa musculatura, que é de dentro para fora. Geralmente, a musculação e outras atividades ela é mais superficial. A gente chama essa musculatura de musculatura estabilizadora, que estabiliza toda a coluna, o tronco, que dá postura, equilíbrio e evita lesões.
Aqui a gente vai fazer um abdominal que a gente faz no chão, que é comum, assim, normal, tranquilo. E aqui dificulta bem mais. Então ela vai inspirar, sempre com os princípios do Pilates, ombro longe da orelha, crescendo. Na expiração vai subir. Vai articulando a coluna. Levanta. Ó, no chão ela faz isso com facilidade. Aqui ela vai ter que ainda sustentar. E vai articulando na volta, descendo vértebra por vértebra. Aqui ela vai ter que usar mais musculatura profunda para conseguir fazer esse exercício. O equilíbrio. O equilíbrio, porque senão ela não consegue executar. Aí ela vai ter que... Isso, vai sempre concentrar muito mais. Então eu vou pedindo para ela, concentra, faz bem devagar para não mexer a plataforma. Ela tem que mexer bem pouco. E aí ela vai dificultando cada vez mais o exercício. E muita respiração. Controle na respiração e no... diafragma. Muito controle. Na verdade, controle de tudo, né? Postura sempre correta e articulando sempre essa coluna, sem deixar ela cair de uma vez, trabalhando com bastante precisão. Agora vamos mostrar outro exercício, né? Que vai trabalhar bastante coluna. Então aqui ele também tem um mini colúmpio, né? Que é do aéreo. Então esse exercício, ela vai estar com a coluna bem instável. Então ela vai fazer um fortalecimento de paravertebral muito grande aqui. E mexendo as pernas, abrindo e fechando. Com muito controle para também não balançar. Então é um exercício, na verdade, que ela vai ter que controlar todo o tronco. Fortalecendo toda a musculatura de tronco, abdômen tem que estar colado, ele vai trabalhar muito o abdômen porque ele está suspenso e junto perna. Então você vê que é um exercício bem completo, ele trabalha todas as musculaturas e bem estável assim, bem... Aí. E lembrando que todo esse exercício que ela está realizando está nessa plataforma suspensa. E ela tem que manter a respiração e a contração da musculatura. O que a gente faz no Pilates, no chão, nos aparelhos, aqui a gente continua com esses princípios. Tá? Sempre arrumando a postura dela, dando uma consciência corporal. Então ela sempre vai trabalhar numa postura bem certa. E quem está começando o Pilates, para quem ainda está no básico do Pilates... Tem condições de começar um pouco dessa plataforma suspensa? Sim, sim. Ela tem muitos exercícios, né? São mais de 500 exercícios. E a gente consegue trabalhar desde o básico, o intermediário e o avançado. Até quem tem lesão, a gente só de colocar aqui em cima já está trabalhando a musculatura. Então, mais profunda. Então, não precisa tanto... começar primeiro no chão e depois ir para cá. A gente consegue começar aqui no básico e vai para o intermediário até avançar. Convido a todos a vir fazer uma aula experimental. A gente oferece uma aula experimental para fazer essa avaliação, né, para o cliente fazer um exercício bem preciso. Então, estão todos... E uma avaliação também, não é? É, a gente faz essa avaliação na aula experimental. Os horários a gente começa às 7 da manhã, última das 8 às 9 da noite. Então, estão todos convidados a sentir o benefício do Pilates e desse novo aparelho que é o AirMat.